né? E o Messi, um gênio, né? Um gênio, é um jogador diferencial, apesar da idade, vai estar sempre fazendo grandes coisas. Então, como amigo, né, e como companheiro, aproveitei muito, né, do momento que ele teve ali no PSG, vi muita coisa dele, aproveitei crescer muito com ele, né, em todos os aspectos, né, mas amanhã, infelizmente, é o meu adversário, né, então estou alertando ao máximo meus companheiros sobre o que a gente pode fazer para tentar, né, anular, não seria a palavra certa, né, mas tentar tirar cada vez mais as ações dele dentro de jogo. Né, saber que é um jogador diferenciado que a gente tem que tomar muito cuidado, né, e muita coisa da seleção argentina passa por ele, né, então é um grande jogador, é um gênio e a gente tem que estar com muita atenção aí amanhã. Espero que a gente consiga fazer um grande jogo, que a gente consiga marcar muito bem. A gente sabe que é uma equipe de muita qualidade, que tem um dos maiores jogadores da história ainda terminando de construir a sua linda história. Mas a gente se preparou muito para o jogo e a gente espera fazer uma grande partida e que a torcida, por conta daquilo que ela vê no campo, ela consiga jogar junto com o time. Que eu falo.